Olá pessoal, tudo bem com vocês? São todos muito bem-vindos ao canal Aromas do Rafa. Se você está chegando agora e ainda não me conhecia, aqui a gente fala de perfumes e universo perfumístico. Gente, hoje eu trouxe uma resenha para vocês de uma fragrância de uma marca que eu já estava querendo ali, curioso para conhecer há bastante tempo, tá? Como vocês podem estar lendo aqui no título, é uma marca brasileira, mas tem uma pegada ali francesa, né? Então, pelo que eu entendi ali, é do grupo Boticário, que é a marca Oui, tá, gente? E a marca Oui, ela tem essa é do grupo Boticário, mas ela tem essa criação, acredito que na França tem toda essa ligação, né? Os perfumistas que criaram as fragrâncias, enfim, tem todo esse conceito francês. Então mescla aí essa dualidade, pelo que eu pude entender da proposta da marca, tá? São fragrâncias ali que são difíceis de encontrar, pelo menos eu não achei ainda uma loja da Oui, não sei se elas têm loja, ou se eles vendem em outras lojas, como por exemplo a Sephora, né? Já me indicaram conhecer lá, mas ainda também não vi, não senti. Esta fragrância que eu vim conhecer, eu comprei sem sentir, comprei pelo Mercado Livre, que foi onde encontrei com facilidade. E, gente, acredito que venda no site da marca também, mas vou falar desta fragrância em específico, que eu fiquei muito curioso, né? Eu já tinha visto essas fragrâncias da Oui, as outras, né, e tudo mais. Recebi até uma amostrinha recentemente de uma compra que fiz de outro perfume, acho que foi do Boticário, se não me engano, e veio, ou foi, enfim, foi uma outra loja, não sei. Veio uma amostrinha de uma fragrância da Oui, mas aquela fragrância acabou não me encantando. Mas eu fui pesquisando ali e vi que tinham lançado uma edição exclusiva dentro da Oui. Não sei, espero que não seja limitada, tá? Pode até ser que seja, mas espero que não fique limitada, que ela fique ali na linha. Porque por esta fragrância que vou trazer para vocês hoje, já vi que é uma linha sensacional. Não experimentei das outras, tenho curiosidade de sentir ainda, tá? Que é, gente, da linha Oui, a coleção Fleur Eternelle, tá, gente? Este daqui é o La Violette. Não sei se vocês vão conseguir ver. Tá escrito aqui Fleur Eternelle La Violette, tá? É um eau de parfum da Oui, que Oui quer dizer Original, Unique and Individual, ou seja, Oui em francês é sim também, né? Então ficou bem bacana, achei a proposta linda, achei a embalagem elegantíssima que vem escrito Oui. Olha que lindo, aqui vem todo esse desenho aqui floral desta fragrância, tá, gente? Que é o La Violette. Por que que eu me interessei pelo La Violette? Vocês sabem que eu adoro notas de íris e violeta. Quem me acompanha aqui no canal deve ter percebido. E quando eu vi uma fragrância dedicada à flor La Violette, que é a violeta, eu fiquei assim muito curioso e muito encantado por conhecer essa fragrância. Achei o conceito lindíssimo. Essa coleção Fleur Eternelle, ela são três fragrâncias e uma delas é o La Violette, que hoje vem falar para vocês. Gente, deixa eu ler aqui rapidinho também o que vem na embalagem. Na poética da natureza, a violeta simboliza o amor gentil que, por vezes, como essa delicada flor, precisa se resguardar à sombra para florescer. Gente, achei lindo o conceito. Tenho que sempre mostrar para vocês embalagens bonitas aqui quando eu acho, porque eu acho que vale a pena ressaltar. E olhem este frasco, gente. Isto é um frasco elegantíssimo, gente. Que coisa linda esse frasco. Ele é minimalista, mas ele é original, como a própria marca se propõe a ser. Nunca tinha visto um frasco assim. Eu achei ele super elegante. Ele é assim, simples, mas chique. Eu acho que tudo que é simples, que a elegância está na simplicidade, né? Olha só, todo facetado aqui também. E a tampa é extremamente elegante. Gente, eu vou falar da fragrância, mas queria antes mostrar para vocês um pouquinho da linda embalagem, linda. Esses perfumes, tá, da Oui, eles têm ali um investimento maior, tá, se comparado a outros perfumes do Boticário, por exemplo. Mas eu acho, por esta fragrância aqui, que valeu muito a pena. Este, inclusive, encontrei no Mercado Livre por um preço ainda mais diferenciado, consegui ali localizar. E acho que vale cada centavo investir nessa fragrância, porque é um perfume, gente, uma obra-prima da perfumaria, La Violette. Então vamos falar da fragrância, tá, gente? Eu fui lá no conceito mesmo, lendo, comprei, como eu falei, para o borrifador é lindo e ótimo, uma nuvem, maravilhoso.
Por que que eu achei uma obra de arte da perfumaria? Gente, esse perfume aqui, ele é um dos melhores perfumes que eu já provei na nossa perfumaria e comparado até com perfumes internacionais, claro, muito, muito, muito maravilhoso. Olha, gente, que bom que a gente tem uma fragrância nesse nível, né? Assim sendo produzida na nossa perfumaria, um orgulho. Eu adoro sempre que encontro perfumes nacionais, apesar da Oui ter essa proposta francesa e tudo mais, tá? Então aqui, Eau de Parfum Paris é o que está escrito aqui. Gente, deixa eu falar para vocês da fragrância. Deixa eu borrifar. Eu já tô até com ela, usei ela hoje. Olha esse borrifador, gente, que qualidade. Uau, uau, uau. Ele tem aqui notas de pera, de mandarina na abertura. Depois ele vai ter um coração de violeta, rosas. E lá no fundo tem cedro, almíscar, patchouli, enfim. É um perfume que tem muitas notas, mas olha que fragrância maravilhosa, gente. Que fragrância maravilhosa. E eu vou também contar por que que eu me interessei ainda mais por ele, tá? Porque além de eu amar violeta, eu amo uma tendência olfativa, que é a. Vou contar daqui a pouco pra vocês, mas deixa eu falar quando ele abre. Ele tem pera na abertura também. Ele abre assim como uma fragrância muito diferenciada. Eu achei esse cheiro maravilhoso, um perfumão mesmo, tá, gente? Assim que ele abriu, essa pera com essa mandarina, elas borbulham assim, mas já com atalcado, tá? Sentindo agora, assim, mais uma vez, a abertura dela para mim, me lembrou, até já vi comparações, ao Paris de Yves Saint Laurent. Mas isso para mim fica só na abertura, tá? Ou seja, ele não tem um aspecto tão vintage carregado para mim. Ele tem esse quê, mas ele tem a sua própria personalidade, tá? Tô dando aqui alguns exemplos de perfumes que ele parece só como direcionamento, já que é um perfume que a gente não consegue encontrar tão facilmente para experimentar. Gente, então ele abre assim com essa pera, com essa mandarina rapidamente, que é fugaz, tá? E depois já vai entrando aqui, gente, que coisa maravilhosa. Eu sinto bem essa pera. Ele tem um aspecto rapidamente vintage no início, mas depois isso muda para mim e ele fica mais contemporâneo, tá? A pera também tem um certo frescor, tá? E aí já vai entrando ali a obra de arte. Vem a violeta, muito linda, muito atalcada aqui, mas é um atalcado já mais contemporâneo nessa fase para mim. Sinto muito as rosas também, rosas frescas, maravilhosas, envoltas nessa floralidade atalcada da violeta, tá? Gente, que perfume maravilhoso. Depois você vai sentindo ali um fundo mais amadeirado, mas é um amadeirado leve também nesse sentido, né? Porque o que predomina é a floralidade atalcada, tá? Este perfume, eu vi que ele também lembrava, tá, tinha algumas comparações com o Anse de Guerlain, que vocês sabem que eu amo o Anse. Então também eu fui muito no ímpeto de conhecer ele, porque para mim o Anse é uma das fragrâncias mais maravilhosas que existem. E eu sou fã, então eu falei, vamos ver se este aqui tem um quê de Anse também. E sim, gente, para mim, ele tem um quê de Anse. Mas como eu falei, gente, esse perfume ele é único, eu acho que ele tem uma personalidade própria. E ele tem pinceladas de outros perfumes maravilhosos da perfumaria, como eu falei ali na abertura do Paris. Agora, vou falar que ele tem um quê na evolução do Anse, tá? Acho que mais do Anse Eau de Parfum, que ele é mais carregado na violeta, na íris ali, apesar de aqui não ter íris, descrita, tá? Mas eu sinto um atalcado de violeta que me remete também à íris. Mais o Anse Eau de Parfum. Então você sente aqui no corpo dele, gente, essa violeta, mas ela não está sozinha, ela está com rosas, então dá uma diferenciada também. Então ele remete a um quê de Anse, mas não é um contratipo inspirado, vamos dizer assim. Ele tem a sua personalidade própria e acho que quem gosta de Anse vai gostar dele, mas um não substitui o outro. Eu acho que esse aqui tem uma personalidade própria, é um perfume maravilhoso, chique demais, elegantíssimo, elegantíssimo. Isso aqui é o suprassumo de elegância, gente. Então ele tem a sua personalidade própria. E aí vai trazendo essa rosa misturada com essa. Com essa violeta, com essa pera, dando um frescor também atrás desse talcado todo. Maravilhoso. Apesar de não ter framboesas, eu acho que o frutado, né,
da pera, ele está muito presente. E é algo bem elegante, que junto com essas flores dá esse caráter assim muito chique, tá? E aí, gente, o que eu ouvi falar para vocês é um perfume que dá um ar de elegância incrível. E além do Paris na abertura, né, que agora me remeteu, mas depois vai entrando esse quê de Anse-Lanse, de Guerlain ou de Parfum, apesar de não ter framboesa, né, tem essa pera que faz essa mágica acontecer aqui. Eu sinto também um quê de Parisienne, também de Yves Saint Laurent. O Parisienne, gente, hoje eu fui usando ele e fui sentindo, me lembrava isso, que é essas fragrâncias com rosas, né? Rosas assim, atalcadas, mas também mais frescas e também com um quê de uma fruta vermelha ali, como framboesa, né? Como um sabonete de framboesa associado, aquele quê plástico que o Parisienne tem de nota de vinil. Em alguns momentos me lembrou isso aqui também, acredito que pela rosa, tá? E também pela violeta que o Parisienne tem. Então, gente, ele ficou uma mistura de várias fragrâncias maravilhosas que eu adoro, que foram essas que eu citei para vocês, tá? Mas com a sua própria personalidade. Esse perfume, ele é único, ele não precisava parecer com nada. Ele tem a sua personalidade própria. Eu acho que se você ama violeta, é uma obra-prima da perfumaria para quem ama essa nota. Claro que com outras facetas, e como falei para vocês, mas é um perfume floral, atalcado. Tem um quê levemente vintage ali em algumas facetas, mas em alguns momentos me lembra também algo mais atalcado contemporâneo. Então, assim, é uma fragrância, gente, linda, incrível. Vale conhecer, uma obra de arte da perfumaria. Acho que ele tem um quê muito único também, muito único. Então, assim, conheçam o Yves La Violette da coleção Fleur Eternelle, é um Eau de Parfum. Ele tem uma durabilidade incrível, assim, muito boa também, mas é um perfume que também não achei ele bombástico, né? Ele fica com uma perfumação em termos de projeção mais elegante, mas super notável, tá? Fora toda a embalagem, toda a apresentação que eu achei lindíssima. Então, conheçam essa linha. Se tiver a oportunidade de experimentar La Violette, eu acho que vale muito, muito conhecer, tá bom? Contem para mim também se vocês já conheceram essa fragrância, quais são as suas impressões da marca Oui também. Enfim, vamos bater nesse papo perfumado e até a próxima resenha.